Eu chamo por você, ninguém atende. E de repente uma luz acende. Ela não está. Me diz a voz que vem do telefone. Não sei se vai chegar. Volte amanhã, mas antes telefone. Ela me deixou desiludido. Eu já não sei se eu vou, se eu fico. Eu vou telefonar. Telefone toca insistente. Agora ela está. Preciso falar. Obrigado!